Do espetáculo que eu fiz, mas entretanto tive um problema grave de saúde. Quando acabei o espetáculo foi-me detectado um câncer e fui
mal saí daqui do espetáculo. Fui internada, fui operada e estou aqui com o laço! Estou aqui a lutar por mim, por vocês, que são maravilhosos, vale a pena. Ainda agora vim do Canadá, fiz dois espetáculos maravilhosos. Vale a pena, por Deus, trabalhar para um povo magnífico. Vale a pena estas horas trabalhar para vocês. Que Deus vos abençoe a todos. Muito obrigada. Vamos dançar um bocadinho, está bem? Só do pai para baixo. Estarão